Esta meia hora é um oferecimento de Na Rota da Sorte, uma promoção dos pneus Bridgestone e Firestone. Agora são 6:09, hora de Brasília, hora oficial do Brasil. No Japão, essa hora, são 5:09 da tarde, hein? A tarde já está indo. E lá no Japão está nos acompanhando, como faz todos os dias, o Bruno Bonucci. Olha só que coisa interessante que o Bruno Bonucci nos mandou. Sou mogiano de Brás Cubas e por esses dias resolvi ouvir rádio. Rádio que desde criança aprendi a ouvir e a gostar. Tinham Na Beira da Tuia, Tonico e Tinoco, Trabuco, Vicente Leporassi, muito futebol. Abrem-se as cortinas e começa o espetáculo Fiore Gilhote. Música para matar a saudade no arquivo musical todos os domingos. Com quem mesmo? O Carvalho. Perdão, não me lembro o primeiro nome. Era o Antônio Carvalho que nos deixou no dia 17 de maio, há 4 anos, viu, Bonucci? Tinha ainda um programa na noite de músicas que eu dizia para velhos. Foge-me agora da memória, velho que me tornei, 64 anos, o nome do apresentador e do programa. Era o Moraes Sarmento com seu famoso programa que dava eco em São Paulo, Bruno Bonucci. Tinha o telefone pedindo bis com o ex de Almeida Passos. Época de Altemar Dutra, o trovador. Programa de horóscopo com Omar Cardoso. Sim, é não. Programa do horóscopo com Omar Cardoso, que ia ao ar às 9 horas da manhã. O correspondente musical com o Hélio Ribeiro, grande Hélio Ribeiro. Ele se lembra aí de frases do Hélio Ribeiro, né, que foram inesquecíveis para os seus ouvintes. No tempo de ginásio no Mogilar, bairro de Mogi das Cruzes, no último dia do mês, eu, meu amigo Aurélio Prieto, ficávamos depois do último jornal do dia, aguardando a nova leva de jingles e comerciais que a Rádio Bandeirantes levaria ao ar durante o mês que começava. Essa Rádio Bandeirantes foi muito importante na vida de muita gente, né, Bruno Bonucci? Pois é, né? Foi, né? Foi muito importante. Então, o meu abraço, a minha emoção até, ao registrar a sua mensagem aqui para Bandeirantes, que nos remete aos bons tempos em que a Bandeirantes soberana dominava São Paulo. E ele diz que no dia 8 de dezembro, seu grupo, lá do Mogilar, formandos de 1966, se reúne na casa do Borbinha. Quem é o Borbinha? É o Carlos Alberto de Oliveira Borba, colega do Bruno Bonucci. E ele vai ficar lá no Japão comendo gohan e peixe com hashi, e esperando, né, as mensagens dos seus amigos aqui do Brasil. Bruno Bonucci, bom dia, e quem vai estar pelo Japão em breve é o Esporte Clube Corinthians Paulista. E sobre o Mundial de Clubes, quem fala aqui na Bandeirantes, às 6:11, é o Leandro Quesada. Quem é quem no Mundial de Clubes?